Feliz é o povo de Paramirim que está recebendo água e que vai ter um tratamento de água extraordinário para beber e vai ter um tratamento de esgoto e ainda não terminou a água para todos, porque tem muita coisa para anunciar na Bahia. É momento de colheita, é isso aqui, meu presidente. Só de água aqui, estou colocando 1 milhão de reais. Estado e União. Nós temos que fazer tudo o que for possível para que o povo brasileiro sinta o orgulho de ser brasileiro. Foi muito importante aqui para a nossa região. Deu muitos empregos aqui para mais de família e também matar a sede de muita gente que está precisando da água. Mais de 40 milhões de agradeço.